dia, gente! Voltando aos vlogs aqui nesse canal. Filmei aí um pouquinho pra vocês como que é minha rotina da manhã, bem simples mesmo, depois eu vou trazer um vídeo só sobre isso pra vocês. E eu quero muito trazer a minha vida real mesmo aqui pra vocês, então hoje vocês vão acompanhar um pouquinho do meu dia. Eu vou fazer uma receita que eu nunca fiz, primeira vez aqui com vocês, então se der ruim, vocês vão ver também em tempo real. Eu vou fazer canjica, gente. Eu amo canjica. Eu tô com muita vontade e eu vou fazer hoje junto com vocês. Vou tentar filmar e fazer, né? E é isso. Agora eu vou tomar aqui meu café da manhã e já eu volto, tá bom? Ó, vamos lá pra canjica então. Eu deixei a canjica de molho desde ontem à noite, então ficou um pouco mais de 12 horas. E aí eu coloquei na pressão o pacote inteiro, tá? De canjica. Com três dedos acima da canjica de água e deixei ir na pressão por 45 minutos. Aí, ontem à noite eu também já torrei o amendoim e agora eu tirei as cascas, tá? É bem chata essa parte. Agora eu vou triturar no liquidificador. E agora, pela receita que eu vi, eu tenho que acrescentar 1 litro de leite, uma lata de leite condensado e uma xícara de açúcar, né? Eu vou fazer isso. E vou mostrando pra vocês. Vamos ver se dá certo, gente. Primeira vez que eu tô fazendo. Da minha cozinha neste momento. Gente, derrubei tudo o amendoim que sobrou aqui. Mas, ó, a canjica tá pronta. Já já eu vou servir e eu mostro pra vocês. E olha o que ficou de presente aqui pra mim. Uma pia cheia de louça, uma carne aqui que começou a descongelar e tá sangrando. Vamos lá dar uma geral nessa cozinha, né? Pra começar a fazer o almoço. Já fiz o almoço, olha que delícia, gente, estrogonofe aqui, o meu tá meio feio, porque eu coloquei tudo o caldo que sobrou em cima. Eu gosto mais do caldo do que da carne. Arrozinho branco, batata palha, coquinha pra acompanhar, olha o pratinho do Léo. Veio almoçar comigo hoje, né amor? Fala aí pro meu vlog. Agora você vai aparecer muito nesse canal, né? Ele tá fazendo aqui agora uma saladinha, porque ele gosta de salada, gente. Não importa o quê. Se tiver macarrão, ele quer salada. Então, ele tá fazendo um pepininho e partiu almoçar. Gente, agora já são umas 6h30 da tarde. Já estou em casa. Não consegui filmar pra vocês, mas hoje à tarde eu fui no salão. E eu fiz um tratamento de terapia capilar, estava com umas dores no meu couro cabeludo e a gente fez esse tratamento lá. E agora estou aqui, ó, com o meu cabelo lavado, escovado, com o couro cabeludo bem mais tranquilo, sem dores, sem sensibilidade. Mas eu vou continuar fazendo o tratamento e na próxima vez eu filmo pra vocês, tá? Agora eu tô aqui esperando o Léo chegar, comer a garrafa de água, meu pote de canjica, já é o terceiro. E eu tô assistindo Bridgerton. Nossa, gente, eu não sei falar essa série. Bridgerton. Enfim, pela segunda vez, porque assim, gente, eu amei demais essa série. Se vocês não assistiram, assistam. E enquanto não sai a segunda temporada, eu vou assistir a primeira temporada de novo. Sou dessas, amei demais. E é isso, à noite nós vamos ter uma noite de petisco aqui. E se eu conseguir, eu filmo pra vocês.